Caralho, cara, olha o dano que esse lazarento tá me dando. Não tomou o tiro, hein? Chegar pro canal pra sair, né? Nossa! Não aguentei. Três CD ligado. Não bate ainda, peraí. Eu vou bater. Ah, cara. Cadê? O que aconteceu? Tudo ligado. O que você acha? Ele foi desintegrado da velha influ.